O cara é teimo. Oh, oh, oh! Oh! Alô, Galagol! Alô! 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 Caramba, como é que eu fiquei vivo, mano? Eita, que é essa panela? Bebida energética mega. Ah. Um já foi. Ah. Tá aparecendo queda livre infinito. Ah, reviveu. Cadê tu? Eu? Tô pegando estrelinha. Tamo me fechando aqui, viu? Aonde? Tô vendo, tô vendo. É que eu não tenho nenhum poder. Vai, meu, vai. Vai, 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 vai. Não foi, não foi. É, eu tô... Tomei, tomei. Vai reviver. Cara, revive muito rápido. Não vai, não vai, não vai, não vai. Matou? Matou? Morra! Aí, vai. Poder, finalmente. Pode tentar levantar. Morreu. Não vai mais. Mas agora eu pego. Tá, peguei poder, finalmente. Tá, oi, eu não gosto desse poder aí do diamante. Oi. Pô, tô quase com ult, hein? Que fazer... é o foguete? Que é o foguete? Qual que é o foguete? É aquele que tu se arremessa pra cima. Né? É, meme, né? É, eu gosto do soco, do chute. Peguei o foguete também, mano. Ai, me pegaram! Cadê? O cara me deu um soco e saiu correndo, mano. Bate. É o que eu falei, eu peguei o foguete. Pô, cara, esse dano aí, viu? Ou o roxinho. Pega, pega, pega. Aqui na frente tem dois. Mas eles estão tretando. Vou neles, hein? Vai, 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 vai. Pode ir, pode ir, pode ir. Só um minuto que o pai já chega, viu? O pai já chega, o pai já chega. O pai tá chegando! Ô! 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 Sem estamina. Deu bem um. Ah, ele morreu esse daqui. Tá, ganhei meditação também, viu? Boa, boa. Será que tá vivo? Tá vivo, tá vivo. Tem alguém atrás de mim. Peguei. Ah, mas não foi a ult. Peguei. Meu Deus. Eu acho que eu mato esse cara. Derrubei, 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 derrubei. Cuidado atrás, hein? Ah, não. Começou esses loucos do... Vai voltar, mano, porque eu tô mal, viu? Pô, foi mal. Tem um cara... Ah, foi você que me bateu! Não, matei um aqui. Boa, boa. Olha o cara subindo o morro aqui. Peguei, peguei na ult. Foi mais um. Mas tá caído, não morreu ainda. Nossa, eu saí voante. O amigo daqui quer levantar, hein? Cara, você tá no meio do... Não tá dentro da safe isso daí? Fora, quer dizer? Tá fora, tá fora. Bom, você deixa tá vivo. Lá, reviveu. Tô mal, viu? Eu tô só bugando um mano aqui. Nossa, eu tô muito mal. Derrubei um aqui, derrubei um aqui. Calma, quando acaba o tempo, você toma dano ou você morre insta? Você morre insta. E como é que você tá mal? Nossa, você tá com 100 de vida mesmo. Tô com 6. E eu comi um frango, Galaxy, eu peço desculpas. Pior que não tem nada pra rever. Não tem. Não tem. Tomei. Era um sonho. Tem um cara me batendo aqui. Atirei ele. Eu tô com 6 HP. Voltar. Vênus. Tomou. Puta, acertei. Nossa. Você em vez de acertar o cara. Não, de boa. Ele tá correndo com... Mano, ele deve tá zoado, mal. Viu? Peguei mais um aqui. Derrubei um, derrubei um. Boa, boa, boa. Derrubei tava outro. KO. Tô com frango. KO. Peguei na ult. Nossa, nice. Acabou? Foi, caiu, caiu. Não, só caiu. Deve ser esse daqui, ó. É. Peguei na cabeça, eu acho. Cadê ele? Aqui fora. Tentando reviver. Ah, não sei. Deixa não, ir, ele não chega, ele não chega, ele não chega, ele não chega. Reviveu, mas acho que ele não chega. 4, 3, 2, 1. Eu salvei o cara.
Eu salvei o cara, você acredita nisso? Acredito. O cara voltou aqui. Derrubei, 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 derrubei. Tô chegando, tô chegando, tô chegando. Não peguei, não peguei, não peguei. Aí em cima. Ah, eu ia pegar derrubei. Esse. Derrubei, derrubei, derrubei. Boa, boa, boa. Vou pegar esse daqui. Peguei, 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 peguei. Levei. Acho que cai, acho que cai. Caiu, caiu, KO. O outro tá aqui comendo frango! Aqui errei, comigo. Errei. Nossa, tô com 1.500. Me pegou também Aí, tô dead. Vem que dá, vem que dá. Dá não, galera, os caras me... Dá não, né? É, acho que eu já era, tô sem vida, mano. Tá, eles tão brigando entre si. Não, morri! Fui muito ousado ali, mano. Fui muito ousado, mano. Não devia ter sido tão ousado, mano. Ai, chat. Fui muito ousado, mano. Fui muito ousado, mano. Tentei stunar os caras e reviver meu mano Galaxy. Cara, o cara com uma placa na mão, velho. Pare! Dava pra ter sido menos ousado, acho que dava. Dava. Ah, vou deixar rolando aí. Quanto deixa procura. Rolando, deixa rolando, mano. Tavares é plus 38. Chat! Exclamação épica. Joguinho grátis. Quem quiser baixar, é só baixar. Se não quiser, baixa do mesmo jeito. Opa. Cavalo. Epic, não é Epic, não. Meu Deus, o que eu tô vendo quase se matou. É Pirk, é Pirk, é Pirk, é Pirk. É... Olha, sou Hermione! Hermione Grant. Otelac Capudo. Otelac Capudo, mano. Calme. Vou baixar pra dar um pau no Alan. Hope, né? Hope. Pau em mim. Não tem como perder esse jogo não, mano. Tô muito bom, velho. Falou o cara que já perdeu, né? Mas, porra. Esse daqui não contou, né? Eu não tinha frango, cara, nessa partida. Ai, caramba! Eu não tinha frango nessa partida, mano. Ah, ó, se você segurar o ataque antes de ser atacado, cancela o ataque, eu acho. Mas... Ah. Ah. Oh! Ai. Ainda bem que aqui não cai na... Oi, quando cai na água é insta-morte, hein? Insta, insta. Cara, é assim que eu subo escada na vida real. Lucas of Potato brilha pelos 6, frango. Fire brilha pelos 3. Será que sou eu o lançador? Não sou. Sou. Galaxy. Pelo pai. Pelo pai. Vamos onde? Na Torre do Ovo. Tá. Tá? Nossa. Beleza, então. É um ovo? Que nem é um ovo, mano. Não, não é um ovo. Ih, já tem cara lá, pô. Vamos, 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 vamos. Ó, mas lá é bom, você viu? Olha o tanto de bagulho skin. Galaxy, eu caí. Galaxy, eu tô lá embaixo. É melhor você descer, tá? Eu recomendo você descer, Galaxy. Porque, infelizmente, tive um pequeno problema técnico. O que me impediu de ficar em cima, mano. É, como é que eu tô chegando aí, tá? Não, sem pressa. Qual que é esse livro aqui? Soco eletrizante. Tá rolando uma treta violenta aqui, viu? Violento está eu aqui apanhando pro cara. Mano, roubei o frango e vazei. Cala, então você tá apanhando. Amigo, eu tô... Não sei onde você tá, mano.
Atrás de mim. Ah, você tá ali. Que meio mal, né, das peças. Eu tô aqui. I need frangles. Cara, eu tenho um furacão aqui. Você quer? Furacão azul. Caí, caí. Mentira. O cara caiu em cima de mim. Como é que eu já vou? Onde você tá? Em cima. Tem dois, tá? Calax, fudeu. Não sei se vai dar pra nós, não. Não vai dar. O cara tá marcando no corpo. Tá tentando finalizar no chão. Ah, para que esse cara fez isso. Foi. Foi. Vambora. Vamos. Vamos no game 100%. Nossa! Meu. Tô sem estamina, mano. Vai? Vai? Vai fugir, hein? Vem, Zé. Vem, Zé. Vem. Vai correr? Vai correr, seu cu de burro? Vai correr? Vai correr? Cadê o outro? Aqui. Oi, derrubei. O amigo tá aqui comigo. Eu não sei onde você tá, mano. Foi. Frangão. Ai. Thank you, man. Você quer um furacão girante azul? Já tenho. Vamos jogar essa porra fora. Ó, tá dando uma treta violenta aqui. Ah, eu tomei ult. Ah, mentira, eu tomei ult do cara, Galaxy. Meu Deus. Cadê tu? Chegando. Peguei. Nossa. Nossa, o cara quase me pegou. Tô me curando que eu tô lesionado. Tô sem fôlego. 4 segundos, 3, 2, 1, cai. Cara, tu não faz isso comigo. Caiu mesmo? Consegui, no último segundo. Mas eu tô tipo zero life. Tirei um aqui. Derrubei um aqui. Tem um cara tentando me ultar aqui. Ah, eu vou ultar pra te ajudar. Peguei boa, na ult. Boa. Eu tô com ult sem de tempo, novo, irmão. Mano. Eu acabei de ultar. Nem preciso. Eu caí. Tô caído. Matei. Frangão. Deixa eu pegar, deixa eu te levantar. Tem outro frango ali. Já pega o frangão ali. Deixa eu pegar essa... Esse GG Gotango aqui. Cara, eu não tô com nenhum de aumentar dano. Agora que eu vi, velho. Quer vida? Quer aumentar não, vida? Não, aumentar dano. Tô com 3, eu... Nossa, eu peguei errado. Essa caixa é roxa. Quero de aumentar frangão, dano. Frangão, pode pegar, frangão, eu tenho um frangão aqui de aumentar dano. Aqui, olha, essa meiuca aí tá cheia de... Nossa, essa meiuca tá... Recheada. De dano, ó, se dano. Tiver... Nossa! Aqui, meu Deus! Eu não consigo subir! Onde dano? Calma aí. Jet drop. Aqui, ó. É... Como posso te dropar aqui? Aí. É. Boa. Tô full, hein. Aqui embaixo, ó. Deixa eu ver o que isso daqui faz. Tá rolando uma treta aqui, hein? Tá. Vai, você vai? Já fui. Tô aqui, derrubei um. Nice. Tô me curando, eu tô lesionado, viu? Tô com ult. Só comer um franguinho aqui pra dar aquela... Me ajuda, porque tá... Caralho, o cara veio. Nossa! Não consigo. Foi os dois. Tem mais. Ai. Cheguei, KO.
Não tenho estamina. Recarrega aí, recarrega aí. Frangão aí. Nossa, tem muito roxo aqui, oh, velho. Quer dano? Quer dano? Ah, ciclone, tá full, eu vou, né, pegar o ciclone. Não, tô full, tô full, tô full, tô full. Só ciclone, um monte de ciclone. Ciclone tem, ciclone tem. Vambora. Ó o frango. Pega o frango aqui. Pega o frango, pega. Eu tô sem frango, viu? Oi, tá, frango. De droga. Fechar nesses caras aqui da frente. Tô indo, tô indo, tô indo, tô indo, tô indo. Calma, calma, ele fugiu, fugiu. Que mais? Tô com ult, viu? Foi. Morreu direto isso aqui. Foi. Uhum. Ai! Ah, não, tem um combo que tu faz que é clique, clique, botão do meio. Caralho, tem... Atrás da gente! De onde a gente veio? Tô indo. Peguei indo, um. Nossa, me... eu tô preso! Eu tô preso no canto! Tô indo, tô indo. Derrubou. Caiu. Joguei pra cima. Tô mudando alguém aqui. Eu vou cair, hein. Tô prestes a tomar grab. Eu caí, Galaxy. Eu caí. Atrás. Tô sem estamina. Sem vida, mano. Nossa, chat, vim de óbito, mano. Cara, consegui aproveitar uma situação aí, nessa luta entre três aí. Nossa, ele aproveitou mesmo. Mano, para de me focar, morri. É o que eu diria se eu fosse ruim, né? Peguei aqui voltando. Eu não tenho vida, morto. Eu não tenho cura. Tomei ult, acho que eu vou, hein. Dei daninho. Foi. É, mas eu tô zero. 10 segundos pra mim, dá pra vir. Morri. Se eu soubesse que o cara ia reviver o outro, mano, eu fiquei escondido atrás do carro, achei que ele ia vir, ele foi revivido. Nossa, mas a gente foi... tava indo. Pô, eu não tinha frango, mano. Porra, na moral, velho, você tinha Supremo? Ah, mas Supremo não muda nada, mano. Tá nada, mano. Uma merda. Ult recuperar a vida? Cara, eu tava com 10 de vida. Eu ia morrer de qualquer jeito. Henrique vambrear pelos 10. E vambrear pelo sub. Um tamalho Gilbu. Binho 2008. Oh, morrer pra Binho 2008 BR pra acabar a carreira mesmo, né? O cara tem tudo no nome. Tem a data de nascimento, o país, o CEP... O telefone, o nome, porra, moral, é brincadeira, dá até pra mandar uma carta pra ele, qualquer coisa, mano. Né? Fala, ô Binho, para com isso, velho. Porra, não é possível, mano. E o local de onde você tá falando? Pô, pior que tava no fim, hein, essa partida. Ai! Tô chorando de rir, por que, Colorado? O que aconteceu, mano? Ai! Oin! Oin! Nossa, deu dano, hein? Cara, quanto mais alto, dá um dano insano. Dá um dano muito louco. O cara vira até um meteoro comete, cara. Caram. Ver se eu consigo... Caralho, 400, mano. 5, 6, 4, 3, 2, 1. No controle deve ser pica. É, deve ser. Eu tô jogando no controle, tá bom no controle, no teclado, mano. A pica. Cara, sabe o que me incomoda?
A direita fica mostrando os comandos. Como é que remove essa giromba, mano? Ah, deve ter como tirar ali nas options. Nas options. Cai. Cai aqui, ó. Pô, tem nada, hein? Ah, tem sim, galera. Não consigo pegar. Aí. Pô, roxinho, hein? Cara, mas eu não tô tendo sorte com os roxinhos, te falar. É. Tem bastante caixa aqui. Nossa, tá muito lagado esse server, mano. E digo mais, se eu tivesse num server com ping baixo, nunca perderia. Era ruim atrás de mim. Ah, é que infelizmente tá caindo o server da Europa. Por quê? Porque pra dar jogo, né? Porque se fosse server ping baixo, não dava jogo. É. Né? É. Mano, eu só vou controlar a poção de dano. Caralho. É, vou ficar gigante. Quer ciclone? Quer não, né? Cara, eu aceito porque eu não tenho mais nada pra botar. Tô com 3 frangos, mano. Agora sim. A gente não conseguiu dar aquela farmada no early game do outro, mano. Não. Caí do prédio. Mano, eu sempre aperto o botão. Nossa, agora demos uma farmada que é assim. Ó, frango aqui, Galas. Quer? Tem frango aqui. Tô full de frango. Aí eu tô levando uma de energia, mano, pra dar aquele grau. Ai! Hoje vai ter culto do Alan? Cara, não sei. Ou vai ter ou não vai ter. Depende de mim, na verdade, né? Eu gostaria de continuar nosso culto, não vou mentir. Só que tem aquele outro joguinho que eu quero jogar, acho que eu vou deixar pra amanhã. Amanhã só tem noitada, chat. Ah, cadê os... Aí qualquer coisa antes da noitada, eu jogo aquele joguinho que lançou hoje. Lançou hoje não, lançou ontem, eu acho. Mas eu quero muito jogar, mano. E daí nosso culto vai ter que ficar pra semana que vem, né? Nossa, ô, tô bem de dano, hein, galera. Tem cara aqui, tem cara aqui. Nossa, tá muito lagado. Tô nele. Ufa. Mano! Muito lagado. Foi lag. O cara meteu o pé, pô. Já foi. Mano, tá muito lagado esse server. Tá sério? Pra mim tá de boa. Sério? Será que é a minha internet que é uma merda? Ou talvez eu que não esteja percebendo. Joga o 2-point hoje que dá pra terminar o culto depois. Não, o 2-point demora muito, mano. Vocês sabem que a chance de eu nunca mais abrir esse jogo é tipo 90%, né? Porque eu quero jogar o culto, mano. Mas tá revivendo o amigo aqui. Ah, não, agora que eu vi o lag, tá lagando. A extensão tá meio zoada hoje. Tá mesmo? Ah, é porque abriu, liberou pra todo mundo, né, mano? Ah, olha esse lag, mano. Foi. Será que tá zoada mesmo, ou sub? Bem zoada? Ô, louco! Foi. Cara, tá lagado pra mim esse server, mano. Pô, botaram a gente no servidor da Ásia. Aqui em cima. Será que vai tá ruim, mano? Eu comprei 2-point, joguei uma vez. Aí desceu. Você pagou R$200 pra jogar uma vez. Aí é fuck, né? Que traz comigo? Tô indo, que eu tô muito lagado nesse server, não consigo acertar ninguém. Cadê o cara? Nossa! Foi. Amiga aqui. Oh, peguei! Foi! Derrubei aqui. Mano, eu tô extremamente legal. Eu tô review. Mano, eu tô... Derrubei alguém. Mina tentou me pegar, mas eu sou melhor. Pegou, agora eu não sou tão melhor não, mano. Morri, acho que eu morro. Ela quicou no carro! Quicou no carro de novo, Galaxy! Eu vou pra Índia! Nossa! Não morri! Matei. Mano, você não tá... Mano, na moral, cara!
O que que foi isso? Você não tá ligado o que rolou. Acabou, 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 acabou. Eu tô ultado. Ah, o cara tava com ult. Peguei, peguei. Acabou, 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 acabou. Ultado, né? Ultado, eu foi. Saí pra atmosfera, eu saí da atmosfera aqui. Mesmo. Galax, eu tava mutado falando sozinho igual idiota. Mano, você não tem noção do que rolou. A mina ultou em mim. É. Ela quicou no carro, eu subi alto. Uhum. A hora que ela ia cair, ela quicou no carro de novo. Eu saí do mapa, entrei na atmosfera. E eu não tomei dano quando eu caí. Direito. Foi incrível, a câmera começou a tremer tudo louco, não dá pra enxergar nada. É oficial, estou full dano. É oficial, eu tô sabugando todo mundo aqui, mano. Reviveu! Nossa, aí é sujeira, não, aí é sujeira. Não, reviveu e caiu, reviveu e caiu. Peguei, peguei. Matei, KO, já foi. E comigo tem um. Peguei. Não caiu ainda, morreu ainda. Morreu, quer dizer, caiu só. Caiu. Olha o parto. Ah, não. Ah, não, tinha ult. Tava solo, é. Peguei. Já fugi, não. Morreu, morreu. Disparar só custa menos vigor, causar dano me cura. Cara, você tem muita sorte com pegar esse bagulho de se curar, mano. Eu peguei uma vez que eu vi. Aqui tá rolando uma treta violenta, viu? Tá indo. Deixa eu só me invadi na treta, me invadi na treta dos caras. Só tomar um suquinho. Tô sem estamina, tô sem estamina, tô sem estamina. Tá todo mundo lutado. Cuidado, cuidado. Pega ou não, relaxa, relaxa, pega ou não. Pegou. Cara, se pegou, pegou. Me pegou, me pegou, eu fui. Ah, mas se ele tiver dando. Tá, ele não tinha. Peguei também, peguei também, peguei também, peguei também. Já foi, caiu, caiu. Põe o franguinho. Nossa, eu não acertei, mano. Ah. Ah. Oxi! Vai, vai, vai deixar tudo lutar com ele, vai. Acabou. Onde o frango caído aqui? Quero. Tô full frango. Nossa, tem mais um aqui ainda, mano. O que foi? Atrás de mim aqui, ó. Você tá indo? Eu tô indo mesmo. Ah, como não pegaste? Ih, vai correr? Vai. Morri. A mina desviou, mano. Tô sem fôlego. Vai, vai fazer graça pra cima de mim. Toma um 420 aí pra você acordar. Toma um verdinho aí, meu irmão. Agora me pegou. Ih, eu tô com casa. Me pegou. Tchau, Alan. Vai morrer? Pô, eu ultei sem querer, você acredita? Pronto, foi. Morreu? Nossa, eu tô ultado ainda, mano. Cadê? Falta um, hein? Dupla. Aqui em cima. Tomou um socão pra acordar. Lindo. O cara me jogou pra baixo. Me fudi. O cara ultou. Cuidado. Volta também. Tá comendo frango? Eu também tô, calma. Tô subindo. Cara. Os caras tão só tentando ultar. Peguei um nude. Boa. Vou tá tentando me pegar. Ah, derrubei. Só pegar esse. Tô sem estamina, tô me curando aqui. Cai em cima dele. Também cai em cima dele, tomou 200, deve tá quase morto. Morreu. Acabou, chat. Fala, tentando bater no Galax. Eu não tento bater no Galax. Eu acerto ele sem querer. Nossa, quase uma aí. Deixa eu ver se tem o clipe que tu foi pra Índia. Cadê? Mano. Tem o clipe do indo pra Índia? Manda aí. Alguém manda aí, chat, o clipe do indo. Alguém clipou? Clipara, deixa eu ver aqui.
Nossa, eu voei muito alto. Não escutei nada disso, mano. Que droga. Hã? Eu não escutei nada, porque... Será que eu acho que eu tava mutado gritando, eu tava, mano? Eu esqueci, velho. O melhor é você gritando e o Galaxy no silêncio, que eu tava mutado. É, então. Eu esqueço, às vezes eu não aperto o botão, mano. Ai, cara. Foi tão bom ver você fazendo o que ama na última luta. Você lembra da minha época da juventude. Edna Pisa. É uma Maria. Pô, acho que já acabou o nosso tempinho de Ed, não? Ou não? Então agora é sem Ed. Eu acho, não tenho certeza. Já foi umas duas horinhas? Pisa menos? Exclamação épica, hein, chat? Exclamação épica. Tá, joguinho grátis. É, já passou, já acaba a moeda então, chat. Agora é só jogar por pura, espontânea vontade, mano. Jogo grátis, hein? Só baixar e jogar e ser feliz. Joguinho bom, divertido. Gostei. Chat, é que o bot não é tão rápido, né? Pra todo mundo escrevendo exclamação épica, né? Bora Cult of the Lamb. Não, vou jogar mais um pouquinho isso aqui. Tá mó legal, mano. Não, mas não tá aumentando o rank aqui. Tipo, tá 6? Como que faz pra chegar nisso aqui? Ou não tem ainda? Né? Todo final de partida aparece o rank. Ah, é? Mas por que ele não atualiza, então, aqui? Ou aqui não é rank? Pô, acho que é, né? Aqui, ó. É de graça no Play 4? Ixi, deve ser, né? É de graça em todo lugar. Não sei se tem no Play 4. Tem que ver se tem, mano. Acho que tem. Tem um monte de gente com ícone de PlayStation. Tudo Play 4 ou Play 5, né? Play 4, Xbox. Deve ter pra tudo, mano. Eu sou o mestre Galaxy. Na torre, hein? Na torre, hein? Na torrezinha aí, ó. Essa torrezinha aí. Não tem segredo. Não tem segredo. Já fui, já fui. Ai, acho que eu passei, Galaxy. Nossa, passou um pouquinho. Nossa. Caiu gente em cima da torre. Oh, tem baú um monte. Acho que não pegaram, não. Não vi, não vi. Não, tem baú. Tô escalando. Bom. Tô escalante. É uma Maria. Subi pro telhado. Ninguém caiu aqui não, mano. Ó. Nossa, tem muita caixa, Galaxy. Muito frango, muito frango. Frango? Foi frango. Mau hálito. Não tenho mais nada, né? Então pega o mau hálito. Nossa, tem muito frango. Meu Deus. Gancho ômega. Ai, o roxinho caiu. O que é esse roxinho? Deixa eu ver. Ah, tinha um de dano ali também. Cara, tem cara aqui, tem cara aqui, tem cara aqui. Pegaram um roxinho. Caiu do prédio. Tem muito frango no telhado. Não pode deixar os caras pegar, não, mano. Pegar, vou pegar. Subinte. Muito frango, eu tô full frango já. Eu tô full tudo, na verdade. Tô 4-3-1 aqui de dano. É, eu vou pegar vida, porque dano não tô... É que eu peguei todos. Pô, tem cara, tem casa na árvore, deixa eu ver ali. Ó o cara ali embaixo. Estão subindo ali, hein? Aqui é onde a gente tava. Ah, tá.
Tem um embaixo de mim aqui. Aí. Não entendi o que esse mano quer fazer. Olha, tá na cadeirada. Galera, você não consegui. Derrubou? Caiu, tá aqui no mato aí. Ai, ai, ai. Tá, bugo tudo. Nossa, me pegou! O que essa porra quer fazer, mano? Foi pra frente, foi pra frente, Galaxy. Não peguei. Peguei. Mano, tá me dando raiva essa senhora caiu, aí. Caiu, caiu, caiu. Ah, mas ela tá... Tem que... tá. Tá solo, mano. Boa, boa. Mano, que mina chata, velho! Eu não tenho estamina, mano. Não, eu boto nela não. Nossa, tem um monte de cara aqui. Tá, você quer que eu volte aí? Olha, eu tô sendo sabugado por 5 caras bombados deliciosos. Tô indo. Cadê doido? Nossa! Nossa, ele não volta. Esse não será? Volta. 2, 1. Não volta, não volta. Não volta. Ele dropou dois suquinhos aqui, ó. Pega aí, eu tô full, tô full. O gancho é bom, hein? Toma então, Niba. Vai, vem fazer graça com o The Top One Brazuca, vem. Vai, vai, vem. Vem, vem. Vai, vai, seu Zé Ruela. Vai, vai, vai. Deu sorte, você deu sorte! Tem dois, tem dois no caminho. Eu tomei ult. Ai, onde você tá? Tô numa luta muito maluca aqui. Tá, buguei um aqui. O cara miltou, Galaxy. O cara... Eu fui. Eu morri. Eu morri. Eu morri. Morreu nada. Morreu nada. Agora eu morri. Derrubei um. Agora eu morri. Agora eu morri. Agora eu morri. Morri, morri, morri. Cara, acho que esse cara aí tá meio meia bomba, viu? Nossa. Boa, Galaxy. Boa, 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 boa. Vem, vem, vem. Boa, boa, boa. Tem um franguinho. Não acabou, não acabou. Vem. Calma que eu vou pegar um franguinho, calma que eu vou pegar um franguinho. Pega o franguinho, pega o franguinho. Aí, nice. Pronto. Aqui, ó, o cara aí. Caralho, velho, eu entapo. Eu entupo na rede. Vai, Nilba, vem fazer graça. Um tô. Os dois lutaram. Me pegou. Peguei, peguei o outro, peguei o outro, peguei o outro, peguei o outro. Caiu, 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 caiu. Nossa, defendi. Ai, ai. Acertei o cara ainda. Ele vai levantar, vai levantar. Vai porra nenhuma, caralho! Peguei meditação de novo. Não, eu não. Eu nem sei, eu preciso ficar olhando. Bombástico. Finalização de combo de martelada, calvas explosão. Calva. Calva. Ela só acerta o Galaxy, irmão. Na hora da porrada, você não fica olhando quem você bate. Você só bate. Ó, aqui atrás tem gente. No meio do estacionamento do mercado aqui, mano. Peraí, dá um... Um segundinho. Atrás de mim tem. Peguei um aqui. Nossa. Mano, o cara tacou. Nossa! Nossa. Não sei que eu vou ter que tomar um frango. Galaxy, eu tô indo de comes e bebes, viu?
Derrubei um, derrubei um. Eu ultei, mas não sei se valeu a pena, não. Esses dois valeu pra caralho, peguei. Tá tentando reviver. Caiu, aqui, caiu, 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 caiu. Ele sem reviver, tava solo. Foi. Boa, boa, boa. Franguinho aqui. Tem sobrante? Tem sobrante? Tenho. Não, é que eu tenho. Mas eu tenho um slot aqui. Ai, aqui, ó, dois aqui. Onde? Onde? Dentro da moita. Onde? Dentro da moita, dentro onde? Da moita aqui. Calma, é o cara ou é o frango que tá dentro da moita? Não, o cara. Oi. Dois aqui. Tô indo, tô indo, tô indo, tô indo pra machucar, tô indo pra machucar. Prepara, prepara, prepara. Oh! Boa, boa. Ai, que dado. O cara me pegou. Derrubei um, derrubei um. O outro foi também, acabou. Foi, foi, foi. Nós fizemos uma dupla aqui atrás, ó. Tomou um daninho bom. Tô com ult, hein? Não sei se vale. Ai. Tá, calma. O outro tá subindo atrás. Ai, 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 ai. Peguei. Acho que foi, hein? Esse foi, falta só um. Ele tá no círculo, tá no meio, tá no meio. Tá subindo, tá subindo, tá subindo, tá subindo. Acho que vai tentar reviver um amigo. Ah, não, não. Ai, caiu. Foi. É, gente. Assim. Eu achei extremamente fácil, mano. É. É. Pô, a gente não perdeu nenhuma, né? Tirando aquelas duas que a gente perdeu. Que eu não lembro, né? É, eu também não lembro, não. Se eu não lembro, não aconteceu. Né, Mikael Brápolos? Perdi. Pelos 6 meses. Salve, nascendo mais um mês aqui. Agradeço por tudo. Todos os dias me ajudando sempre. Sempre vejo pelo YouTube, já que eu estudo cedo e à tarde. Sempre passando pra deixar o meu Prime. Que nunca nos falte um Prime pra te primear já. Obrigado sempre. Fé, tropa. Obrigado, Mikael. Valeu pelos 6, mano. Só bot? Cara, você podia ser um desses bots. Só baixar, o jogo é grátis. Já acabou o Edge, eu tô fazendo ainda. Mas! Baixa aí, ué. Vem aí, você é bot. Vem X1 comigo. Vamos ver se, quem é bot. Igual os caras falam que eu sou ruim no Rocket League. Não consegue nem encostar na bola, porque o cara nem joga. Então, baixa a bolinha aí antes de criticar, tá? Baixa a bolinha aí pra não passar vergonha, mano. Poupe, né, mano? Descozinho! Hã? Brápolos 13, Baltcore Brápolos 15. Chamou pro pau? Pode vir, mano. Vou jogar mais umas, putz, 5, 2, 4, talvez, coração, vai dar 7, fala Galagol. Tenta, ó, tenta dar gol, é, esquerdo, esquerdo, esquerdo do meio. Já me falou isso. Não, mas então, tem, ó, esquerdo, meio, ele dá um chute. Ah, levanta aí, o cara pra trás? É, não, mas agora tenta esquerdo, meio só. Olha, esquerdo, meio, esquerdo. Dá uma bica na cara, dá uma bica na cara. Aí esquerdo, esquerdo, meio, ele joga o cara pra trás. Ah, 2x7? É, 2x7 para o Chile, mano. Achim, Achim. Eu quero terminar o Cult of the Lamb, porque o jogo foi muito bom mesmo. Muito divertido, mano. A integração com a Twitch e as coisas. E tem aquele Lost in Play que eu também quero jogar. Agora não sei qual que a gente mete hoje, tá ligado? Não sei qual que a gente mete hoje, mano. Então a gente continua o nosso culto. Ou se a gente já mete o Lost in Play. O cult tá bugado? O cult tá bugado mesmo? Porque se tiver bugado... Putz, é foda. Tetinho, tetinho, Galaxy. Consegue? Acho que não rola, hein? Galaxy, você sempre me fode nesse drop, não, mano. Deu, não deu. Ah. Fresh, delicious chicken is yours absolutely free. If you're willing to fight for it, it'll perk you right up. Cult tá bugado com a Twitch, sério, mano. Isso aí é memes.
Galaxy, me pegaram, me pegaram, me pegaram. Mano. Nossa. Chegando uma galera, ah, viu? Ah, o cara guardou. Eu vou cair, mano. A gente corre. Vai cair? Tomei quebra de vigor. Nossa, eu tô sendo sabugado aqui pelo... O de burro do caralho. Nossa, eu tô com 1 de vida, Galaxy. Eu tô com 1 de vida, eu tô com 1 de vida. Estou correndo? Tá aí, né? Tô com 1 de vida. Eu tenho frango. Pronto, pronto. Agora tô full. Nossa, os caras caíram do telhado sabugante. Cara, eu vou subir lá nesse prédio aí e me jogar lá de cima. Matei mais um. Cadê os caras? Cadê os caras? Tem um cara pulando, tá bugado? Tem um cara bugado? Mutado, viu, Zé? Não, tem um cara... Eu tô falando mutado há 40 horas. Tem um cara bugado? Tem alguém aí, o Galaxy? Aonde? Eu tô subindo o prédio. Eu tô no telhado, eu tô no telhado também, só pra... Quero me jogar do telhado aqui na cabeça de alguém. Ó, tá vindo dois, tá vindo dois, tá vindo dois. Tá vindo dois, tá vindo dois, tá vindo dois. Ah. Errei. Ah, mas deu certo. Bomba. Boa! Tomei quebra de vigor. Tomei, Galaxy. Um nocaute aí. Eu vou de quem? Eu vou de comes e bebes. Derrubei. É o Itachi Uchiha. KO, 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 Achilles Game. Se eu perder pra um cara que tem game no nome, eu desinstalo mesmo. Você pode errar, skill. Ah, eu preciso desse frango, eu preciso desse frango. Então come, come só. Come. Peguei. Mas tá vivo ainda. Peguei! Caiu um cara lá de cima do prédio. Aí fodeu, Galaxy. Tô sem vigor, tô sem vigor. Vem. Pô. Tô sem vigor, tô sem vigor. Vou voltar. Eu também vou porque eu tô fudido. Caralho, velho, só cai gente no telhado. Olha, o cara é casher, hein? Oh, tô recuperando vida, pelo menos. E seus porra, tão em choque agora? Tão em choque na hora de vir com... O cara é bom, gato. Ele é bom, mas não é nóis. Morri, Galaxy, eu morri. Meu franguinho, calma aí. O cara só faz isso, mano. Eu caí. Caralho, olha essa luta. Ah, porra! Tem uma mina lutada atrás de você! Deu tempo. Vazei. Meto o pé. Pô, oh, tomei um de vida sem querer, mano. Tá maluco? Tu tem que meditar qualquer coisa. Ah, é, dessa vez eu tenho mesmo. Como é que você sabe? Você viu na live? Eu vi. Tô telando. Calma aí. Deixa eu ir pro safe. Pô, essa aqui... Não dando tempo de luxar nada, né? Pô, tô sem vigor, mano. Ah, mas que eu tô safe. Dá uma meditada, como quem não quer nada. Pô, é muito bom esse meditar, hein? Cara, eu diria que é um meta, mano.
Um cara parado aqui, ó. Eu vi, eu vi. Pra trás dele, foda-se. Nossa! Ele desviou. Ai, ai. Alex. Nossa, tem muita gente ali, aqui, mano. Ó, o mascarado. Esse aqui é meu Nemesis, também. Tem um cara atrás, cuidado. Cara, por que, que os caras são tão bons com... Tá, buguei um ultado aqui, um ultadinho boy. O cara cash, pega o cash. O cara cash de jogo. Nossa! Tomei. Caralho, mano, de onde esse mano tá vindo? Nossa. Quer frango? Carutou, carutou. Carutou. Vai, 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 tirei ele. Vou jogar um frango aí pra tia. Vai lá, pega, vem, pega. Valeu, mano. Caralho, cara, já saiu tacando lata de lixo nos outros, mano. Derrubei nele. Nossa, alguém tomou o ult, hein? Eu tenho o ult também. Sim, peguei? Não peguei, não peguei. Ah, é você! Sou eu. Ai. Peguei! Cara, eu acho que alguém tirou. Foi você. Foi eu. Tudo que basta. Peguei. Caiu. Nossa, um quase me ultou aqui. O cara não morre, velho. Mano, esse cara deve tá muito pó, muito pó. Mano, não é possível que esse cara não morreu. Eu tenho outra trocação aqui. Cara, esse cara... Não é você que tá comigo? Não. Mano, esse cara aí tá morto. Esse aí mesmo. Não sei como ele não morreu. Eu tô, assim, impressionado. Nossa, tomaram dois KO. Boa. Franguinho. Caô. Ai. Não deu de comer o frango. Caiu. Caramba. Caí. Eu tô caído. Calma aí, mano. Vou tentar não, meu melhor. Relaxa. Qualquer coisa me deixa morrer e usa tua ult aí pra sair. Eu não tenho ult. 3 segundos, é, morri. 3? Nossa. 2, 1. Caralho, foi muito rápido, velho, esse tempo. Mas é. Pelante. Caralho, mano, foi muito rápido. Pior que isso daqui é o late game, né? É. Eu confio. Você viu que tem mais um espaço ali pra colocar a poção? Ah, é, liberou mais agora. Meu Deus, cuidado. Não, isso não cancela. Ai. Tem que guardar minha ult pra... É. Toma. Quebrou o bigode dela. Ai, me pegaram. Ah, mas errou. Mano, tá muito peligro isso daqui, mano. Qualquer coisa sobe na árvore. Que não dá, né? De pau torando. Deixa o pau torar, mano. Tô nem aí. Vou guardar minha ult. Esse
Esse cara deve estar morto se ele tá correndo. Falei. Pegou um de bônus aí pra ti. Nossa. Tomei. Não. Aí ela errou. Oh, baby. Oh, oh. Não, tá bem, tá bem. Nossa, onde esse cara veio? Ó, ele deu 360 lá. Tome. Quebrou. Ai. Pega nós aí, Nilba. Pega nós aí. Ele tá te caçando. Acabou o ult. Só que isso não dá muito dano, né? Esse dá. Pô, na moral, esse cara aqui tá sendo soladinho brazuca. Como é que ele não morreu ainda? Eu tô... Agora ele vai. Isso, usa o foguetão. Acabou, acabou. Ai, meu Deus. Mano, esse cara não morre, Galaxy. Não morre. Morreu. One on one situation? Spark. O cara vai parar pra ler. Agora. Oh. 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 On one, view one situation. Outro peladinho. Luta de milhões. CR7. Caraca, pô. A gente joga muito, velho. Tá? Não tem como. Vambora, velho. Na moral, nunca perdemos nesse jogo. Pô, vou mais uma, vou mais uma. Nossa senhora, chat. Você viu que eu joguei isso daqui? Isso daqui foi... Não foi jogada... Putz, isso daqui foi... Altíssimo nível, mano. Daqui foi altíssimo nível. A gente, é lógico, não é porque o Galaxy tava morto que a gente não é uma equipe, velho. Vocês pensam, vocês são muito individualistas, né? Adoro botar a culpa nos outros quando vocês perdem. Mas é uma equipe, ganha junto e perde junto, mano. Tá? Fui ter o Arbépolis 2. Só é Fortnite, né? Sim, é o Fortnite 2. Fala isso pra jogador de LOL. Pronto, botei cuequinha. Tava sem cueca, Galaxy. Eu tô sem calcinha. Não. Ah, tá falando do jogo. Não se move mal. É. Achamos um jogo que é só Lacreme. Meu arroz com feijão, meu arroz com feijão. Lacreme é... Não posso falar. É que eu já falei, né? O cabo vai me processar, mano. Pô, oh, tem óculos nesse jogo, não? Queria botar um óculos no meu personagem, mano. Porra. Oh! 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 Nossa! Ai, ai! Abri tua live e tá, achei que tava no Yoda. Como assim, cara? Você não viu que eu só tô ganhando? Respeita, né, velho? Ai, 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 barbão! Ai, ai! Aí não é fácil pra se for true! Nem sei, eu nunca vi outro jogando esse jogo, mano. Baby Girls vai pelos 4. Virturuzinho vai pelo sub. Não é FPS, foi true. 10, 9, 8, 7, 6. Vamos lá, chat. Mais uma, hein? Não sei se é saideira, mano. Ô, oh, queria jogar Cult of the Lamb. Tá bugado mesmo?
Não sei se tô na live do Alan ou no site adulto. O que, que é site? Ah, site? Bora. Bora, galera. Se onde você quer botar nós, mano? Aquela torrezinha da direita ali tá chamando atenção, hein? Lagou, lagou. Voltou. Torrezinha da direita? É a gigante, mano. Maior do mundo. Ah, ah não tá. Chega mais, não. Chega. Chega? Acho que lá em cima não chega, mas... É. Ó, oh, mas lá em cima tá bom, hein? Você viu? Pra meter aqui, ó. Como é que a gente sobe ali? Pô, vai ter que escalar, mas... Putz. Tem mais, um monte de gente aqui, viu? Não, é, não foi só a gente que pensou nisso. Alex. É, deixa eu ver, mas essa porra aí tá de... Não, eu quero o livro, não a cadeira. Eu quero o livro! Vou roubar meu livro! Guarda o livro! Guardei, agora não tem como perder mais, se fodeu. Oh my God, tô tentando usar meu livro aqui, mas tá difícil, tá bem... Os dois me deram um grab. Tô chegando, tô chegando, tô chegando. Eu vou sair... Nossa, eu vou sabugar essa mina. Eu não tenho estamina, Galaxy. Eu tô sem estamina, repito. Eu estou sem estamina. Eu tô sem poder. Tô tentando chegar aí, tô tentando chegar aí. Pegar alguma coisa que eu tô sem nada. Aqui tá feia a situação, viu? Eu não vou mentir. Nossa, caiu na minha cabeça. Não, mas cara, você acha que a gente morreu? Acho que a gente morreu. Eu não vou conseguir sair daqui. Nossa, saí consegue. Faltando dois. Saí faltando consegue. Dois. Acho que tem alguém atrás de mim, viu? E eu tô sem cura, tô sem cura. Nossa, tá muito lagado, velho. Esse tá lagado, viu? Todos estão lagados pra mim, mano. Galaxy, agora eu morri. Porra, cadê o frango? Tô aqui. Oi, frango. Tá. Oi. Travei. Atualizar pro senso, tá bugado ainda a extensão, mas o joguinho é pica. Mete mesmo assim, no seco. O quê? Foi minha gata que escreveu. Como é que vocês sabem que tá bugado, gente? Mano, tá... Esse server aqui tá, tipo, tenebroso. Você quer Oceania, pô. Deve ser, mas não tem explicação, não. A extensão mostra o erro? Ah, tá. Matei. Não, tem um cara de pula-pula no carro aqui, o... Derrubei outro. Daqui eu não vou mentir, não fiz nenhum progresso ainda na gameplay, viu? Nossa, o frangão aqui caiu. Ah, não. É o cabelo dele. Eu não bati em ninguém nessa daqui, mano. Essa mina aqui é o ninja, tá? Eu vi. Ah, oh, pega essa daqui então! Puxa, nossa senhora! Bicudei ela pra acordar pra play. Nossa, mas esse server tá muito lagado, mano. Ah, né? Isso aqui a gente vai ter que jogar na... Na parcimônia, mano. Vamos. Ó, quer um roxinho? Quer um roxinho? O que é? É o soquinho que eu tava no último. Não, não, esse aí eu passo. Passou, passou, passou. Ai! Toma! Eu caí. Cara, como você caiu, mano? O cara caiu lá de cima. Revive, revive, insta. Cuidado com o cara... Dá licença, dá licença. Dá licença. Eu também ulti. Ah, mano, não é possível. Tomei ult também. Tomei não, porque eu jogo demais. Tá, reviveu aqui o amigo dele. 18, 17. Dá pra vir, dá pra vir, dá pra vir. Aqui. Mano, olha o tanto de cara upado. Ultado. Quer meter? Quer sair? Tomei, tomei ult agora. Não, não tomei não. Ah, vou ultar também, foda-se. Ah, eu tomei de novo ult, cara. O cara tá pulando no carro. Ele tá pulando no carro. Cara, você vai pro... 10 segundos. Calma, que agora eu ultei ele. Caiu, caiu, caiu. 4, 3. Ah, mentira. Não vai dar. Não deu, ah. não deu, tentei. Eu tomei 3 de seguida. Ah, mentira, que o cara reviveu o brother. É, galera, essa daqui. Esse serve também tá horroroso, não, né, mano? Não tem nem o que falar. Nossa,
eu morri. Não, esse server aqui sem condições. Esse server aqui tava muito lagado. Muito lagado. É, daqui nem contou. Olha lá, o Mr. Sandman. É, lógico, né? Servidor da Holanda, né, mano? É. Óbvio que vai ter o Mr. Sandman, né? Não que tenha um Homem-Areia na Holanda, né? Mas, porra, muito lagado, mano. Não, vou mais uma, saideira. Não sei se é a saideira, não. Saideira. Talvez, saideira. Talvez, será? Talvez. Vamos ver o que acontece, né? Porque eu queria jogar o Cult of the Lamb, né, chat? Mas, putz... Tá bugado mesmo? Será que a gente espera amanhã? Eu queria jogar hoje, velho. Será que a gente começa o Lost in Play? Será que é curtinho o Lost in Play? Strig, te brilhar pelos 2 anos. Limal, te brilhar pelos 4. Tá bem bugado hoje, é, então. Tá bem bugado. Eu vou jogar, chat. Eu devo terminar o Cult. Eu achei muito bom o jogo. A gente deve terminar. É que essa semana, mas já é sexta, né, no caso, mas... Teve muito jogo, mano, pra gente jogar. Acho que só semana que vem. Tá um cu. Comecei hoje e tá lotado de bug. É que eu joguei ontem o dia inteiro, né? Por que que tá lotado de bug? O Cult of the Lamb? Eu joguei ontem o dia inteiro, mano. Grande parte das reviews da Steam tá 5 horas mais. Ah, é? Looking for action? You found it. Welcome. Você tem como mostrar o ping? Vamos ver. Então, eu procurei também, mas não achei. Mas não procurei muito de formas... Comandos, ocultar. Eu achei que fosse ali no acessibilidade... Social, será? Não. Código de convite... Pô, tem não, hein? É, mas, mano, eu acho que eu não sei se a gente caiu em server brasileiro, não, viu? Eu não sei se tem server brasileiro, mas todo jogo eu achava lagadinho, mano. Esse último tava muito lagado. É, não, é esse último de fato. É tipo um DayZ? Não, mano. Pô, pior que a gente tem que continuar nossa aventura no DayZ, hein, mano? Meu personagem tá pica. Eles não resetaram a porcaria do server. Nossa, tava bem de Scarzinha, né? Mete nós em cima agora. Agora mete, hein? Boa, já subiu. Será que... Será? Chega, será? Chega. 100%, 100%. Pô, mas ela tá meia bomba, né? Aonde que é bomba? Meia bomba, tá meio pra fora, meio pra dentro. É, tá meio meia bomba. Ah, mas acho que dá. Tá, dá. Nossa, dá. Olha aquilo ali, galera. Mas eu acho que vai ter mais gente, hein, mano. Nossa, nada, já peguei um livrinho. Igual a gente. Nossa. Galera, se eu morri. Quê? Não, ninguém pensou não, viu? Não, né? Ninguém pensou, fica tranquilo. Eu quero jogar os caras daqui de cima, mano. Eu não consigo. Mano, os caras não... Eu não consigo bater nos caras! Eu caí lá de cima. Não! Meu Deus! Eu arregacei, mano! Ah, 20 segundos. Calma, você caiu? Caiu, o cara me derrubou igual tu, derrubou ele. Vem que não tem ninguém, não tem ninguém. Vem, corre. Será que tu enterrou o cara no... Mano, eu mandei o cara muito longe. Obrigado. Nossa, que caótico lá em cima. E tem mais item, hein? Não acabou, não. Mano, dá pra escalar isso daí? Será que tem que vir aqui pela... Ah, já tá incluindo, mano. Porra. É, já era, eu acho, Galaxy. E adivinha, não tem nossa, nada. Nossa, nem consegui pegar muita coisa também. É, o cara aqui. Ó, cara atrás da gente, atrás da gente. Fora que eu tô sem vida. Também. Nem poder eu tenho. Eu quero um poder. Bombagem. Vai não, galera, que eu tô sem vida. A mina vai vir me pegar aqui. Cai. Ai, que bosta. Eu fui, hein, Galaxy.
7. Aí. Nossa, essa daqui valeu, foi... Não, não contou. Não, essa daqui não contou. 100% não contou. 100% não contou. Essa daqui não contou, chat. O servidor tava muito ruim, mano. Aí, o nome do cara é Praesidium 5775. Quem que se chama assim no Brasil? Como é que é o nome do cara? Praesidium. Praesidium. Saideira, chat, mais ou menos. Vai ter No Man's? Não. Tem muito jogo pra jogar, mano. No Man's, infelizmente, foi colocado numa pasta atrás do armário. Talvez eu ache ele eventualmente, talvez eu nunca mais encontre essa pasta. Brisa Bria pelos 13, Brunk Bria pelos 34. Porque, gente, tem muito jogo pra gente terminar, mano. A gente vai terminar o jogo do culto e eu quero jogar aquele Lost in Play, que se for bom, vamos terminar também, mano. Porque, porra... Né? Aí, quando sobrar, a gente vai falar, putz, se pá, dá pra gente meter, hein? E o Batman também. Já perdemos a chance, né? Ainda bem que a gente nem começou, graças a Deus. Daniel, ele é pelos 28, então a gente pode mandar ele lá pra 2025, já que a gente nem começou ainda, né? Atrás da pasta do Witcher. Não, o Witcher é o Yodão. Sem querer, ele achou a pasta. Você acredita? O Yodão achou a pasta do Witcher e pegou pra nós lá e terminou, mano. Mano, tá muito lagado também, viu? Eu não sei o que tá acontecendo. Tá cada vez pior. Não tem server brasileiro mesmo, mano. Tá muito lagado, velho. Não é server brasileiro nem a pau. Olha isso, olha isso. Olha. Mano, tá muito lagado. Ai. O que vai jogar depois? Então, guys, não sei. Ou o culto da lambida, mas falaram que tá bugado... Como é que é o nome? A extensão da Twitch. Talvez eu jogue um Lost in Play, que é um joguinho que lançou hoje ou ontem. Pode ter um cliquezinho mó bonitinho. Pode pá, pode pá. Pode pá. Pode ir pra que não dá ímpar. Agora a gente cai ali. Não, agora... É, mas vai cair 88 pessoas. Não tô vendo ninguém, viu? Não, tem sim, tem sim. Tem duas duplas. Aí bem caído aí. Caramba, eu quebrei, mas... Não quebrei, né? Ah, não. Relaxa, o cara foi, ele foi. Ele caiu? Eu tô tentando... Eu também. Não, não caí, não. Mano, não mano, tem mano, tá muito isso. Lagado. Tá. Fala que eu nem tô batendo, eu tô só comendo coisa aqui, viu? Come porque... Tô com 3 frangão. Ah, você tá brincando! Quando eu pego o livro... Nossa... Eu vou matar. A mina deu sorte. Eu vou matar. Matei! peguei. Não. Tô vivo ainda. Tá, matei um. Ah, mano, vou ter que correr, mano, cara. Mano, tá muito lagado, velho, isso daqui. Não consigo brigar, não. Quer frango? Ai, meu Deus, quero. Eu tenho 15 frangos. Ah, levantou. Ah, não, já matei. Acabou. Tô frango, galera. Arremessei um frangão aí. Eu não sei onde ele foi. Aqui, do seu lado. Obrigado. Boa. Peguei. Ah, mentira. Cara, você não cospe em mim, seu louco. Desculpa. É, acho que eu voltei à toa, viu? Te falar. Não. Me peguei ali. Peguei. Acho que morre, né? Spa. Tá vivo? Dead Bear Guy. Ah, tá. Não. É, server 100% gringos. Cara, ó, aqui na aqui, aqui no... Aqui, hein? Nossa, tomei 2 graus seguidos. Ai. Você tá aí? Eu inventei de trocar treta com outros caras. Mano, mas tá tão lagado que, assim, eu não vou ganhar essa luta, velho. Eu não consigo acertar a skill, mano. É.
Eu vou morrer, Galaxy. Não, não. Morri, morri, 100%. Tá muito lagado, mano. Eu morri. Servidores pioraram, chat. Não tô conseguindo, tá muito lagado. Matou. Nossa, nice. Ele veio mais rápido com ult? Não, acho que é igual, mas eu caí, tá? Não, revive ou é o lag. Revive? Mano, tem muita gente. Eu fui ultado. Eu morri. Nossa, eu tinha ult, eu não vi, mano. Mano, se conseguir me reviver, eu uso. Dá, hein. Tá maluco, sai daqui, cara. Porra nenhuma que eu voltei nessa porra agora e eu vou... Cara, eu não consigo... Peguei. Eu acho que eu mato... Morreu. Morreu dois aqui. Tá vindo dois. Mas eu não tenho vida. Eu tenho frangão, Galaxy, mas eu não consigo te dar. Quero te dar... Peguei o frango aqui. Boa. Come aí. Mais um franguinho aqui comigo. Peguei. O cara me cuspiu. Vi nele. O cara tá vindo me sabugar. Me sabugou muito. Tô quase morto. Tomei grab. Ai. Tomei outro. Caralho, velho, que... Bro. Mano... Ah, eles me pegaram. Peguei também. Nossa, chegou outro! Eu tenho ult. Se eu conseguir usar, morri. Não. Vai. Peguei. Não caiu, hein. Agora caiu. Esse de pombo aqui. Acho que é amigo dele. Calma aí que eu tô comendo. Vai rever. Ah, aí é foda. Tão comendo. É, não tem como. Tá jogando frango no outro. 10 segundos. É, estão full já. Não deu. Ah, mano. Não deu. Eles ficaram lá marcando teu corpo, velho. Esse é de maldito. Tá. Ai, Galaxy, que saco essa saída. Olha esse pombo do caralho, mano. Morri também. Mano, é mentira isso, né? Morri, 100%. Morri. Um de vida. Chat, tá muito lagado. Tá muito lagado agora, mano. Não sei o que aconteceu, não, mano. Os outros servers não estavam assim, não, mano. Não estava, mano. Não estava. Jogou, sabe? Cara, que tá muito lagado. Do nada ficou lagado. Não sei se caiu, acabou os servidores. Hã? Pois é, então. É. Ele é de louco. E aí, galera? GG ou mais uma saideira oficial 100% confirmada? A saideira depende do que aconteça. Tá bom, independente do que aconteça. Chat, saideira independente do que aconteça, tá? Não importa se acontecer A ou se acontecer B. Epic Games faliu depois de que pagou o Ed do Alanzoca. Teve que desativar os servidores? Ah, mano. Ah, foi por um bom motivo, vai, mano, então. Né? Olha. Nossa! João, abre pelos 8, que boqueta, hein? Ô, boqueta, mano. Pô, tinha que ter server brazuca, né? É que assim, eu posso estar enganado e pode ter, né? Mas tá muito estranho, acho que não é server brasileiro, não. Tem uns caras com nick gringo também, né? Deixa eu ver o nick desses caras. Super Estrela. Não, Super Estrela. Cadê o nick do cara? Como é que é o nick? Eu sou cego? Não sei ver o nick, infelizmente. Não sei ver o nick. Não sei ver o nick, chat. Podem ser bots? Não é bot não, gente. Porque mostra a plataforma que o cara tá jogando, mano. Tem um monte de gente jogando PlayStation. Xbox.
before the storm. It should be noted that our version of calm includes a freaking planet. Tudo é bot pro chat, todo mundo é bot pro chat, mano. Rapatria, brear pelos 5 também. Quem que eu pulei, chat? Cara, o psico brear pelos sub, H solo brear pelos 4 meses. Porque a gente também é bot. Pô, inclusive, eu não paguei esse mês direito os bot, hein, mano. Preciso pagar dele depois. Entra aqui. Oh! Nossa, fiquei com sono, mano. Oxi. Putz. Eu não vou até tão tarde com a live, não, chat. Ainda bem que eu comecei mais cedo. Vou acabar até no horário meio que padrão, viu? Cansadinho hoje, mano. A gente ficou 3 horas no veterinário, mano, mais cedo de manhã. É, não, era 11, meio-dia. Ficamos até as 2, quase 3, mano. Tipo, meia-noite? Não, não, não. Hoje tamo fine. Hoje eu não vou até muito tarde, não, mano. Bora, galera. Cai no lugar mais tranquilo, vai. A gente tá caindo na zona mais louca. Não tamo conseguindo capitalizar em cima, né? Ainda mais com esse lag. Ah, não, mentira. Mano, tá lagado pra caralho. Tá. Olha os itens flutuando. Oh, galera, não, eu não quero tomar. Ah, mano, o jogo botou pra tomar o suco. Como é que aí eu vou matar? Peraí, o cara morreu? Correu? Correu, cara. Caralho, vira um super cuspe. Morre, Galaxy. Morri mesmo. Galaxy, o cara me sabugou. O cara pulou do telhado e caiu na minha cabeça, mano. Simplesmente, mano. Calma aí. Esse cuspe é memes, é uma bosta esse cuspe. Olha lá, Fernando 21 no PlayStation. Não é bot, né, mano? Sinto Fome não é bot também. Fernando 21 matou o Sinto Fome, mano. Morri, galera. Morri. Felizmente, assim, essas últimas 4 partidas não representam o que a gente joga. Depois daquele clutch que eu meti, acho que acabou a confiança na equipe, né, mano? Mas aí é o jogo que tá sabugando, né? Não, é os servidores. Não, eu quero que, assim, quando confirmarem pra mim que esse jogo vai... Assim, isso se não tiver, né? Mas pra mim não tem servidor brasileiro não, mano. Mas quando falarem que tem, eu preciso abrir pra mostrar que eu não perco. É. Você morreu também? Yes. Foi a saideira, então? É. Foi, né? Foi a saideira, então, né? Ah, não sei, tô curtindo aí. Você falou independente do que aconteça. Não, então vamos mais uma, vai. Agora é a saideira oficial. Agora é assim, porque... não importa o que aconteça mesmo agora. É. O último era G-Baited. É, o último era G-Baited. Chat, não importa o que aconteça agora, tá? Luta incrível, eu comentaria a poesia do seu combate, me se limpar as estátuas do Jardim de Esculturas. Os pomos macularam outra vez os deltoides dela. Saideira oficial, chat, oficial. LV Luz Bria pelos 13, Antônio Bria pelos 25, Bruno Bria pelos 29, meu nego Bria pelos 10. Não, agora é 100%, 100%. Daí a gente vai jogar outro jogo. Ele quer muito sair com uma vitória. Eu tinha que ter saído depois daquele clutch que eu meti, hein? Eu, Lobo Solidário, Galagão infelizmente tomou um tiro e faleceu naquele momento. Sobrou a Lanzoca contra o Aito Meliandes. O cara foi lá e toma. Sabugou os 8, mano. Corsa? Não, vai ter. Eu não vou falar ainda, mas vai ter. Esse ponto. Alguém sabuga ele pra acabar rápido esse sofrimento sem fim? Caralho, cara. Quer parar de sofrer? Vai ver a live do Yodão, mano. Realmente ele tá jogando outra coisa. Que isso? O cara fala que meu jogo é sofrimento, mano. Minha gameplay é sofrimento. Ah, me poupe, né? Sofrimento gratuito, mano. Ninguém tá te segurando, não. Toma! Bruno Biapolo sub.
Me falar que minha gameplay é sofrimento, velho. Yodão off? É, pois é. Eu não, né? Pense nisso. Eu não abandono vocês, Yodão abandona. É, mano. Ô, esse server aqui, galera, te falar? É uma merda também, viu? É mentira, não sei não. RKT. Cara, assim, não vou mentir que isso aqui parece menos pior, talvez. Deixa eu chegar perto de alguém. Deixa eu ver. É na hora da guerra que a gente vê mesmo. Parece menos pior esse daqui, assim, impressões iniciais. A primeira meia hora, né, do zangado? É, a primeira meia hora do zangado. Já pega um lanchinho e vem com o tio. Não sei, viu? Não? Não sei também não, mano. É que assim, acho que a gente já ultrapassou os limites do servidor brasileiro. Então, tipo, a gente limpou o server, né? É, então, já é uma competição de nível internacional, verdade. Ai, mano. Alan tá com um personagem que parece o Patriota. Já falaram que parece eu, já falaram que parece o Galo, já falaram que parece o Ford, já falaram que parece o Patriota. É incrível, mano. Parece todo mundo o personagem, mano. Porra, sei lá onde eu tô indo, tá? Não, vai em qualquer lugar, galera. Parece o Yoda? Não, parece. Vai aqui embaixo. Caramba, uma cadeira. Caramba! Uma cadeira! Eu não sei o que foi isso, eu peço desculpa. Majin Buu! É o Babidi? É. É o Fortnite, Babidi? O que você falou? Fortnite, Babidi? Ah, mano, vai dizer que nunca vi esse vídeo. Cara, eu vou te falar que eu não faço ideia do que você falou, viu? Nossa, quanto frango. Pode pegar um aí. Não quer? Pegarei. Pega aí. Ah, não, pode pegar. Achei outro aqui. Opa, tem uma caixinha aqui. Tem outra aqui, ó. Grande queda de Zuna, quer? Pô, quero. Quer o foguete? Não. Tá. Cara aqui! Ai! Galaxy, tem um cara aqui. Tá solo, subindo o muro aqui sozinho. O amigo dele tá ali em cima. Tentei pegar. Tomou. Nossa, mandei o cara longe, hein? Jesus. Ele tá escalando o prédio, Ah, esse cara aqui tá sendo sabugante, viu? É, galera, acho que esses daqui é os caras do nosso rank. Tirando o lag. É. Mano, esse mano aqui não morreu, não sei... Cara, esse cara tem quanto de vida? Porra, velho, na moral. Quê? Eu chutei ele pra cima do nada, ele tava. Tá. Mano, o cara nem me deu dano. Esse cara era meio sus, viu? Não vou mentir. Não é possível que esse cara não é bot. Não, deve ser alguém do chat aí que fica falando que eu sou ruim. Depois de entrar no jogo, faz isso. Caraca, gente. Eu não deixo. É, galera, isso aqui é assim, mano, tá? Aqui é assim. Fala, se morri. Mas não, amigo. Aqui é assim. Eles me tratam mal? Então eles têm que aguentar um tratamento diferenciado também. Morri, galera, 100%. Tomei ult. Adeus. Mano, a mina é boa, viu? 50 de vida, peguei. Ah, mano, acabou minha ult, galera. Eu tô com... Come os frangos aí.
Putz. Não deu. Os dois morreu? Vieram atrás de mim. Os dois vieram atrás de mim. Ah, é, não deu. Tava os dois marcando meu corpo. Isso daí que é vergonha, né, mano? Isso aí é nojento, tá? Guardando o caixão. Aleg! Eu vi isso, eu vi. Ah, nossa, mano, Galaxy. Atrás. Foi, foi. Galaxy, jogo pra caralho, tá? Digo mais. Tá. Eu caí de novo. Não consegui fazer nada, mano. De novo. Again. Vai, Galaxy, vai, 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 vai. Vou correr. Corre, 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 corre. Mano, é só um franguinho. Os dois estão upados, os dois. Eu tenho. Não, eu tenho também, mas eles não vão deixar. Come, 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 dá, dá. Ah, dá sim, o cara lutou em mim. Ai, não. Não tô, não. Peguei. Não peguei. Peguei, tomei ult. Não, eles não conseguiram fazer ult. Eu tomei, mano. Caralho, não consigo, irmão. Não consigo. Sai vivo. É, galera, sai. Nossa. Aí eu tomei. Deu ruim, tô. Tá, ruim acabou, total, acabou, mano. acabou. Cara! Meu Deus. Tomei. Ah, mano, esse lag é muito fácil. Para com isso. Ah. Aqui na zoada. É. Foi triste, mas. Não. Essas últimas partidas aí eu queria apagar porque não aconteceu isso daí, mano. GG, mano. Não, tá muito lagado. Mano. Não tava antes, velho. Eu não sei o que aconteceu. Acho que eles abriram os servidores. Vai, testa uma solo, vê se. Tipo, só vai no lobby, vê se vai estar lagado também. Deixa uma eu sair solo, aqui. Tá, sai. Como é que eu saio? Não sei. Sair? Deixa eu ver, solo? Vai, eu vou tentar uma solo só pra ver se vai estar lagado tá, também. Tá, vamos ver. Só pra ver se tá lagado, chat. Não vou jogar, não. Vou sair. Solo tá suave, vamos ver, solinho. Às vezes solo é server brazuca, né? Vamos ver. Solo tá suave demais. Então, às vezes. Não sei, né, mano? Esse servidor BR tá faltando, viu? Será? Não, dupla tá faltando 100% servidor BR, mano. E tem uns Nick Brazuca, mano. Então tem brasileiro jogando. Né? Eu tentei nem conseguir achar a partida no solo. Será, mano? Bruno Prato, obrigado pelos 14, muito obrigado. Alan, tô jogando Outer Wilds e tô amando, mas me perco muito fácil naquele jogo. É tanta coisa pra descobrir que eu tô ficando maluco. Você tá de multifacetado, então? Não, mano. Tô aposentado até lançar inteiro, mano. Entendi. É. Bruno, essa é a beleza de Outer Wilds, tá? Vai ser uma experiência que você nunca vai ter igual na sua carreira de jogos eletrônicos. Então aproveite cada momento, tá? Porque quando você acabar, você vai falar... Eu perdi uma parte de mim nesse jogo, que é um dos melhores jogos que eu joguei na minha vida. Ah, vai ser achou. Isso que você vai falar. Aqui achou também. Será que a gente tá no mesmo? Esse page tá no mesmo. Vamos ver. Mano, te falar que... Aqui... É. Sei lá, mano. Você parece dar umas travadas. Não sei se é do jogo isso ou é do server. Caralho, tem uma pomba. Tá faltando uns... Sai do Brazuca, hein? Às vezes, e se for brazuca, Galaxy? Imagina. Não é, mano. Não? Não é. Cadê você, Galaxy? Eu tô lá embaixo. Lá onde tem os containers. Tô aqui também. Cadê você? Qual que é você? Eu sou o Goku loiro. Toma, então, pra acordar, mano. É, Galaxy, agora um dia fomos amigos, hoje não somos mais, mano. É tipo Naruto e o Sasuke, mano. Até spoiler mesmo? Opa, mano. É tipo Goku e Vegeta. Caralho, mano. Para de dar spoiler de anime, mano. É tipo Drake e Josh. Na vida real, né, mano? Na vida real. Levar Messi for three. Ai, tá coçando minha garganta, mano. Jesus todo poderoso. Ó, Galaxy, falar um negócio pra você. É o mesmo, né? É uma mesma merda. Mesma lagado, mano.
acho, né? Eu queria a confirmação de que realmente não tem server brasileiro. Porque imagina, tem, os servers é... Cara, mas a gente tava jogando sem lag antes. Não, tava lagadinho, mas tava menos lagado que isso. Não tinha delay pra sair os números, pelo menos. Ou tinha? É, agora você aperta, né, você sente uns 8 segundos ali. Como é que desce dessa giromba? É, Galaxy, é bom você não me encontrar, viu? É, mano. Porque eu não vou te bater. Fazer duplinha? Bora. Tô brincando aí, ADM, vocês estão assistindo. Brincadeira. It's that time already. The ring's closing now. It can move pretty quick. Mano. So the contestants have to react fast if they want to stay in the competition. É, Galaxy, o pai aqui tá ficando... Não, já foi, pesado. Tá? Já? Não, mentira, ele tinha ult, troca, ele reviveu. Ah, é, agora tem essa, né? Um cara ali. Esse daí vai ser o próximo. Minha próxima vítima. Quem será a próxima vítima agora? Cara, não curto. Ah, chegou um cara nada a ver aqui. Galaxy, morri, viu? Os caras já estão pro player. Aí, eu sou aqui do teu lado. É você? Como é que você sabe? Eu tô aqui do teu lado. Eu tô saindo, cara. Eu tive não, mano. O cara lutou, Galas. O cara vai me pegar. O cara vai me pegar. É ruim, ele é ruim, ele é ruim, ele é ruim. Sem vida, sem nada. Eu tô vendo essa briga aí, mano. Vai. É, eu morri, Galas. Vou te vingar. Ai, cara. Eu acho que esse cara vai de comes e bebe. Olha, eu sei que eu tô comendo um franguinho. Não, bateu não, mano. Quase morto, mano. Só queria fazer uma graça ali. Ai! Nossa, tá muito lagado. Quem diz que não tá é mentiroso. Galaxy, me vinga. Vingo. Mano, esse cara é meu Nemesis. Tava brigando com ele antes. Calma aí, tio. Calma, cuida. Quem que é seu Nemesis? Esse cara aí, mano. Que tava com essa roupa aí. Oi, é o Fish Face TTV. Caralho, galera, tá fazendo duplinha no jogo mesmo, mano? Sujeira. Sujo isso daí. Não te conheço? Não te conheço também, não. Só não gosto de briga, é diferente. É. A gente vai ficar 1x1 no fim, mano. É isso. A não ser que eu morra aqui agora. Tem a minha lutada. Nossa, dei na nuca. Eu vou sair daqui. Tchau. Aí, eu vou pra treta que... Correndo? Você tá correndo é porque deve. Deve tá morrendo. Eu fui embora. Mano. Eu morri. Você morreu? Morri. Mentira, Galaxy. Eu morri, eu falhei. Nossa, fui sabugado. Galaxy, acho que eu falhei também, viu? Vai comer franguinho na minha frente? Isso... Cara, esse mano aí é profissional. Cara, é muito lagado. Ah, sai daqui, ô Kujapito! O mano tem, tinha ult, velho. Vocês acreditam nisso?
Mano, eu tô só vendo essa treta aí, mas o que é isso? Pois aqui não tá bonita não, viu, Galaxy? Ah não, tá feio. Nossa, só tá todo mundo lutado. Ele me pegou? Não. Esse foi. Será? Tu pode direcionar, tá? Eu sei, eu vi. Morreu. Ele tem ult. Mas ele tá com... Não vou dizer quanto de ele tá. Mas ele tá com... Nossa, me roubaram. Me roubaram a kill. Galaxy, me pegaram, hein, mano. Tô usando o hack, eu sei quantos de vida eles têm. Cara, a mina é boa. É o lag. Porque se a gente tivesse deslagado... Yeah! Foi aqui! Porra. Fudeu. Meditando enquanto vê a treta pegando fogo ali. Foi o guri. Viu nada, não viu nada. Esse cara aqui não sabe o que tá acontecendo. Ele tá moscando. Tá, tá moscando. Eu não queria dizer nada não, mas ele tá... Então não fala. Então não fala que eu já... Pra bom entendedor, galera. Eu usei o errado, mano. Calma. Não, eu não vou morrer, galera. Eu não vou morrer, galera. Eu não vou... Ele tava com 100 de vida. Ele tava com quanto? 100. Caralho, mano, na moral. Bom, GG. Foi bom. Queria acabar logo, falei que eu nem ia jogar, né, então... Sim. Bom, GG, foi bom. Solado, nem perto. Tá lagado pra caramba, mano. É, quem sabe, né? Bom, Galaxy, foi bom, é. Vamos ver se os caras metem um Serio Brazuca ou se tem. E só é estranho mesmo. Sei lá, parece que tá muito lagado. Uhum. É, vamos ver aí. Depois a gente marca, né, pela pandemia aí. Yes. Foi bom. GG, mano.